Olá pessoal, hoje nós vamos falar um pouquinho desse teclado aqui da Canup. É um teclado super resistente, tá pessoal? É um teclado de alto desempenho para você que está buscando aí um teclado gamer mecânico e para você também que utiliza muito o computador, né, para trabalho, para digitação. Eu super indico, porque ele tem essas... ele é suspenso, né? Ele tem as peças suspensas, o que deixa ele mais confortável. Ele tem barulho, para você que gosta de teclar, né, e fazer barulho, ele tem bastante barulho. E uma coisa bem bacana é que os LEDs dele, os LEDs bem bonitos assim, ele tem aí muitos modos aí de personalização de LEDs, ele tem mais de 20 modos de LED e dentre elas, né, algumas personalizações. Eu escolhi deixar um pouco paradinho assim, mas tem outras opções. Ele vem aí com esse manual, tem 6 meses de garantia, vem com essa pinça aqui para você estar removendo as teclas, tá? É bem bacana. Ele tem aquela tecnologia anti-ghosting em todas as teclas do teclado. Isso é muito legal para você que joga bastante e digita muito, faz toda a diferença. E o layout dele é português Brasil, o que facilita bastante pra gente, tá? Ele tem a opção de ajustar aqui, né, a altura. Isso é bom ergonomicamente, né? Pra gente que trabalha bastante, acaba facilitando o nosso dia a dia. Gosto bastante desse teclado, ele é bem bonito. Ele tem essa parte prata, olha só. Olha como é bonito, os detalhes dele, né? Ele é bem bonito, resistente. E aqui no manual, vou mostrar pra vocês o que ele fala, né? Ó, ele fala aqui, ó, que o switch dele é resistente a mais de 50 milhões de ciclos, ou seja, vai durar bastante, tá, gente? Tem as teclas de atalho multimídia, né? O design ergonômico, como havia falado, comprimento do cabo de 1,5 m, conexão USB, e tem aí 106 teclas, tá, gente? Compatível com esses sistemas operacionais e é muito bacana. Olha só. Aí aqui também fala um pouquinho, ó. São 12 teclas de multimídia. Aquela parte cinza que eu falei, né? Corpo em metal, controle de volume, as teclas anti-ghost e o bloqueio de Windows. E é isso aí, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. É um teclado bem legal, da marca Canup. E é isso aí. Obrigada, pessoal.